start to dry. Even when the sun begins to shine again, we're taking all the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of Bom dia, meus amores, como que vocês estão? Gente, nem vou aparecer pra vocês ainda porque estou de pijama. Mas já vou lá tirar esse pijama, amarrar esse cabelo, porque hoje é segunda-feira. Chegamos de viagem ontem, né? Acabou as férias. E olha esse tempo. Gente do céu, eu tenho tanta roupa pra lavar. E assim, choveu bastante de madrugada. Agora tá assim meio nublado, mas certeza que vai vir chuva. Ontem, a hora que a gente chegou, eu trouxe bastante roupa meia úmida, sabe? Abri, coloquei tudo aqui no varal, porque já estava com cheirinho de mofo só vindo da viagem. Então, pendurei tudo. Hoje até que amanheceu sequinha, sabe? Mas já está lá na máquina batendo. É, eu vou lavar uma quantidade que caiba tudo aqui nessa área. Eu tenho esses dois varalzinhos de chão, tenho mais um. E esse varalzinho, né? Então, assim, vou lavar a roupa. É a quantidade que caiba aí. Eu acredito que eu não vou conseguir lavar tudo. Mas é isso, meus amores. Vou ajeitar a casa aqui, que tá uma baguncinha. Desfazer mala, organizar tudo. Então, meus amores, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. Bora, né, para a rotina. A rotina dona de casa voltou. E tem muitas coisas para a gente fazer hoje. Agora sim, meus amores, dá para aparecer aqui para vocês. Troquei de roupa, amarrei o cabelo. Bora, né, pegar nesse serviço de casa. Ontem, quando eu cheguei, eu fiz só o que eu falei para vocês mesmo. O marido foi guardando algumas coisas de geladeira. E cada cantinho da casa que você vê, a gente tem uma bolsa, tem sacola. Então, assim, tá uma bagunça. Hoje vou colocar tudo em ordem. Essa semana eu estou pensando, gente, fazer uma mudancinha no cantinho do café. Mas vou deixar pra outro vídeo e vou compartilhar tudo com vocês. E, assim, gente, na praia, meu sobrinho e o... Dei jeito uma guaraná logo cedo. O meu sobrinho e o Cauã, gente, passaram muito mal, sabe? Pensamos até que poderia ser uma pizza que a gente foi comer, porque só os dois comeram o sabor quatro queijos. Mas não, ainda bem que ontem viemos embora cedo. A gente poderia ficar na casa até a tardezinha. Mas, gente, lá em Ubatuba tava lotado, tinha muita gente. Aí eu falei pro marido, né, vamos embora de manhã pra não pegar trânsito. Senão a gente vai pegar muito trânsito e deixar pra parte da tarde. Mas ainda bem que viemos embora cedo, gente. A Camila chegou em casa, apesar que assim, chegamos aqui e ia dar 2 horas da tarde. A Camila chegou vomitando, ruim. Aí eu saí pra buscar água de coco, Gatorade pra ela. Hoje, graças a Deus, ela está melhor. Mas eu acho que não era pizza, não. Eu acho que era virose. Graças a Deus, a David está bem, né, David? O pai, a avó. Graças a Deus. Tomara a Deus que a gente não pegue. Deixa eu mostrar o David pra ele falar um oizinho pra vocês. Mas não reparem, gente, na minha pia, porque olha a bagunça. Fala oi, David. Olha a cara disso, meu Deus do céu. Gente, pretinho, bem queimado. E é isso, meus amores, vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês, gente, essa bagunça, né, David? E vamos começar a trabalhar, né? Não dá pra ficar aqui parada conversando, não tem muita coisa que eu quero fazer. Bom, a cozinha está assim, gente, tem até um cooler ali em cima, que são as coisas que a gente trouxe que tava congelado, sabe, carne. Aí o marido colocou pra congelar ontem, tem que passar uma água nele. Antes de guardar, né? Pra depois ter um cheiro ruim. O David está ali arrumando um cafezinho da manhã pra ele. Diz ele que não tá muito animado não, que ele queria descansar hoje. Ai, Deus do céu, eu também queria descansar, mas que jeito, gente. Olha a mala aqui. Minhas roupas eu levei em pacotinho, como eu mostrei pra vocês. Mas tem pacotinho que tem roupa limpa e tem pacotinho que tem roupa suja. Mas já mostrei o tempo, né? Eu acho que eu não vou conseguir lavar tudo hoje. A manta aqui do sofá, gente, vou aproveitar também, vou trocar. E a mesa aqui, só a mesa que eu estava tirando algumas coisas que estavam em cima. E ela tá assim, praticamente mais organizadinha, né?
Aqui temos chapinha, olha, que eu deixei do dia que a gente saiu. Tem ferro de passar roupa ali. Aqui no meu quarto eu vou trocar aquela coxa, vou tirar ela, só lençol que não, porque eu coloquei, gente, na segunda-feira, né? Aí dormimos na segunda e terça. E depois fomos viajar, ficamos 5 dias fora. Então, assim, ela tá limpinha. Nem vou trocar, só vou trocar a coxa mesmo. E é isso, meus amores. E vou compartilhando tudo com vocês. Estou colocando feijão de molho, gente. Esse feijão que vou cozinhar pra janta. E é assim, eu sempre gosto de colocar o limão ou vinagre. Quando eu não tenho limão, eu coloco vinagre mesmo, gente. Os dois deixam o feijão assim mais clarinho, sabe? Aí fica bem mais gostoso. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. T-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Abriu um pouquinho, gente, tá aparecendo um solzinho, depois some. É, decidi colocar minhas sopas tudo aqui no varal. Coloquei bem aberto, olha. Como vocês viram, gente, muitas toalhas. E as toalhas demoram muito para secar, né? Então, deixei bem aberto aqui no varal. E tomara que seque pelo menos a metade. Porque, gente, tô com a máquina lotada. Coloquei mais outra máquina. É, e tem mais outro tanto depois para me bater. E aí, se de repente começar a chover, o que não secar, eu coloco ali no, na área. Aqui eu tô com algumas peças. Gente, essas aqui eu lavo na mão. Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou deixar elas por último, né? Vou esperar essas que eu tô batendo na máquina. Por centrifugar elas, tem chance maior de secar, né?
Então, vou ver, né? Mais tarde eu vou ver. Se de repente secar quase tudo, vou deixar aqui no alto com a do Code. Se secar quase tudo, aí é tardezinho eu lavo essas daqui. Porque são peças bem fininhas, olha, mais delicadinhas. Então, essas aqui eu gosto de lavar na mão. E olha o sol, gente. Pensa naquele sol bem ardido, sol de chuva. Ai, Deus, tomara que com esse sol dê tempo de secar, né? É, agora eu vou preparar alguma coisa pra gente comer. Descongelei aqui filé de frango. Vou preparar alguma coisa, né? Porque as crianças daqui a pouquinho estão com fome. A Camila veio aqui e lavou a loucinha, gente, que tinha aqui nessa pia. Apesar que ficou algumas ali pra mim poder lavar. Tem algumas panelas ali também que eu vou tirar pra lavar. É, estou descongelando linguiça pro meu filho mais velho. Cadê o frango? Eu tô até perdendo no frango, gente. Vou fazer filé de frango pra ele, porque ele não come linguiça. Pra mim, pras crianças, vou fazer uma macarronada bem rapidinho. Já coloquei até água aqui pra ferver. E vai ser esse o nosso almoço. Macarronada com uma linguiçinha. Vou fazer uma salada. E vou ver se eu faço uma macarronada também pro meu filho de macarrão integral. Filé de frango vou fazer na air fry. Essas sacolinhas aqui são tudo mantimentos que sobrou lá na praia. Aí eu trouxe. É, olha, tem sal, sal grosso. Acho pacotinho aberto. Que tem um pacotinho de tapioca. Que é o arroz, olha, sobrou meio pacote de arroz. Vou colocar ali na lata. Aqui tem macarrão integral. Tem molho, olha, tem macarrão fechado. Tem outro molho e outro macarrão fechado. Aqui só tem o integral mesmo que está aberto. Mas é isso, vou guardar agora também essas sacolinhas. Lavar essa loucinha que falei pra vocês. E já deixar aqui no fundo adiantado, né? Pra hora que for fazer a janta. Não sei se é por causa da chuva, mas, gente do céu, olha meu almeirão, virou uma árvore. Ai, tô olhando aqui meu pé de acerola, gente, tá cheio de frutinha e cheio de acerola pequenininha verde. Preciso recolher, olha, tem bastante. Meu almeirão tá virando arvrinha e na ponta, olha, tá abrindo florzinha. Daqui a pouco vai lotar, deixa eu abrir a câmera aqui. Daqui a pouco vai lotar a minha hortinha de almeirão. E tô vendo que o mato também cresceu bastante por esses dias. Meu Deus, tem que vir aqui dar uma limpada. O meu alface também. Onde que será que deve ser esse pezinho? Deixa eu ver. Não sei, olha as folhinhas. Não vou tirar agora não, porque eu não sei se é mato. Depois eu vou perguntar pro marido. Mas vou pegar um alface. Olha, como já tá virando arvrinha. Vou pegar também cebolinha pra poder colocar no macarrão. O alface roxo tá crescendo, olha. Perdido no meio dos matinhos. Pegar umas folhinhas aqui. Essa cebolinha daquela grossa. Cresceu bastante também. Tô sempre aqui pegando folhinha. Folhinha não, eu não pego tudo, sabe? Vou pegando assim algumas folhinhas. Só que eu vou usar mesmo. Prontinha. Essa quantidade pra mim aqui no almoço já dá. Mais tarde eu vou até pegar um pouco pra eu poder fazer a janta. Eu amo cebolinha bastante. Cebolinha no feijão. E é isso, né? Bora lá preparar a nossa saladinha. Almoço pronto, gente. Olha que ficou a salada de alface com pepino e cebola. Já coloquei o tempero. Só falta agora mexer mesmo. Aqui ficou a linguiça que eu fritei. A nossa macarronada com bastante molho, gente, que eu amo. Ficou uma delícia. Aqui tem o macarrão integral, que também está pronto. É, só falta mesmo um filé de frango que tá ali no air fry, mas eu acabei de conferir, falta 4 minutinhos. Mas é isso, meus amores. Agora eu vou chamar as crianças pra gente poder almoçar e continuar, né, o nosso serviço. Days without water along the sun. E as roupas por aqui, gente, não param. Olha o tanto que secou. Daquela... Ai, meu Deus, quase que eu viro. A primeira parte que eu coloquei aqui no varal, tirei já. Coloquei mais aqui no varalzinho de chão, porque não coube tudo ali. Tem bastante lençol, olha. Os lençol que eu levei, já lavei também tudo. E tem essas aqui também pra secar. É, tem mais um pouquinho lá na máquina batendo, que eu esqueci que era o cesto que tava lá no fundo. Mas é isso, gente. Graças a Deus, olha, o tempo abriu, então as roupas estão secando. Right here with me.
My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. Miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes everything but. Gotta learn just how to forget about you. Forget about you. When you call me up and sound so sweet, there's nothing to blame. But when you don't pick up for days on end, I see my mistake. I'm out of patience. Come out and say it, that it's over now, so I can stop chasing. Agora sim, gente. Agora vem chuva. Terminei a cozinha como vocês viram. E agora eu vou lá, gente, correr com essas roupas, né? Tomara a Deus que tenha secado quase tudo. E vou colocar agora então embaixo da área. Olha aquela nuvem. Gente, dá até medo. It's been 27 nights without you here by my side. And I've been counting every hour,
Cause since you stepped out of my life, oh, she ain't coming back. All my friends are saying that, so you don't even have to try. Cause she ain't your Mrs. Right. But that love was true love, and they've got no clue. And I don't know what. Que chuva, gente, olha. Muita chuva. Coloquei as roupas bem ali no cantinho, porque o vento tá vindo com um garoto, sabe? Tá molhando as roupas. Então eu coloquei bem ali no cantinho. Ainda bem que, olha, secou quase tudo, gente. Graças a Deus. Só ficaram essas daí mesmo. E agora sim, né? Acabou. Agora não dá pra lavar mais roupa não, gente. Só ficou mesmo uns tapetinhos pra trás. Agora eu vou guardar essas roupas aqui. Gente, o chão eu só vou aspirar. Aqui no meu banheiro também só vou aspirar. Coloquei toalhas limpas. Aqui em cima tem que estar limpinho, olha. Não sujou, né? Que a gente não tava em casa. Mas amanhã a moça vai me fazer a faxina. Aí ela vai limpar, né, as janelas, lavar os banheiros. Por isso que hoje estou organizando, meninas. Vou organizar tudo. As roupas que eu tirei do varal tá aqui. Vou dobrar ali no cesto. Se der tempo, gente, hoje à noite eu guardo. Ou só amanhã, né? Eu vou descansar. Essa manta aqui não deu pra me lavar a manta do sofá. Ficou aqui. A Camila que organizou. Organizou. Deu uma organizadinha. É, vou tirar essa manta, colocar aquela preta, arrumar essas almofadas. E aqui também, gente, só vou aspirar. A Camila já tava dando uma ajeitada ali na cozinha pra mim. Mas é isso. Graças a Deus, já estamos, gente, terminando. Apesar que já tá tarde, viu? Já é mais ou menos, deixa eu ver a hora aqui pra falar pra vocês. Gente, já é 4h15, vocês acreditam? É, perdi bastante tempo nas roupas, mas assim, graças a Deus, né? Consegui finalizar elas. Ficou alguns tapetinhos pra lavar, que eu queria já aproveitar, né? Lavar tudo. Mas não deu, vocês viram aí a chuva. É, amanhã eu termino então, né? Só os tapetes. E é isso, agora bora guardar essas roupas aqui, aspirar o chão e finalizar o serviço por hoje. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. On the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Consegui, gente, terminar de organizar tudo aqui, graças a Deus. Já dobrei aquelas roupas. Agora aquele cesto, só amanhã, porque hoje não dá pra mexer com roupa mais não.
marido já chegou, tá aqui. Fala oizinho aqui, amor. Oi, pessoal. Tá um calor, a chuva já parou, mas o calor continua. Pra cá, a Camila organizou as coisinhas dela. Né, Camila? Já Oi. Está melhor, graças a Deus. Falei que você chegou ruim da praia. Gente, vomitei muito. Me passei muito mal. Mas agora tô melhor, já tô estudando. E dia 3 começa as aulas dela e do Deide vai começar dia 6. Sim, gente, falta Pera 6 aí, dias pro meu aniversário. Sabia, não podia faltar isso, né, Camila? Falar do seu aniversário. Eu tenho 17 anos. Gente, aniversário da Camila é dia 5 de fevereiro. Tá chegando, não vai ficar velhinha. E o seu David... Gente, o David não arrumou nem a cama dele de coragem. David, você tá o quê? De férias? De férias, né? Aí o serviço de casa não faz, né? Não aguento. Olha o rosto do David, todo descascando. Não dá pra ver na câmera. Mas, gente, a cama do David eu vou deixar assim mesmo, vou nem arrumar. Está ótimo. Já está... Só pegar e deitar e dormir. Pegar, deitar e dormir, né, David? Você não tem jeito. E olha, essa janela não, sua cortina. Você viu lá pendurada? Deixei pendurada. Choveu, você não fechou a janela, molhou tudinho sua cortina. Porque ela voou pra fora. Molhou. Deixa ela assim, então ela tá molhada. Ainda bem que ela é fininha. Vai quebrar as coisas aí, menino. Gente, terminei de limpar a casa, fui descansar. E só agora eu vim pra colocar esse feijão pra cozinhar. É muito bom colocar o feijão de molho. David... Gente, olha, quando eu falo pro David aparecer, ele não quer aparecer, não. Mas ele gosta de chamar atenção, né, David? Não, eu já tava treinando ali. Só pra mostrar que ele tá aqui por perto. Então, meus amores, é muito bom vocês deixarem de molho até ficar sair essas espuminhas. É o gás do próprio feijão. Muita gente fala que não gosta de comer feijão porque dá gases, né? E dá aquela dor que incomoda. Mas é bom vocês fazerem isso. E assim, se você tiver um tempinho, coloca o feijão pra ferver, aí tira, sabe, toda aquela espuminha. Gente, é ótimo. Aí comendo assim, não vai sofrer depois com dor de gases. Bom, meus amores, e hoje foi só a organização da casa. Ó o David quase chorando, porque eu falei pra ele que acabou o leite condensado. Meu Deus. É só a organização mesmo. Graças a Deus, consegui lavar toda aquela roupa, gente. Tinha muita roupa. Cody fica querendo morder o David, gente. Não pode nem chegar perto do pote de ração dele. Então, como eu falei, né? Amanhã a moça vem, vai fazer a parte da faxina mais pesada. Aí eu vou pegar aqui no fundo. Está até organizado, sabe? Mas, gente, tá cheio de pó. Hoje eu fui ali na área. Cadê a porta ali? Estava olhando meu balcão, sabe? Gente, tá até bege. Então, amanhã, enquanto ela pegar na casa, eu vou pegar aqui na parte do fundo. Vou ver se eu dou uma lavada aqui nesse banheiro que precisa, limpar o quarto do meu filho. Mas eu compartilho com vocês no outro vídeo, tá? E é isso, gente. Espero muito que vocês gostem. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero também ter incentivado vocês aí do outro lado da telinha. Então, gente, vou ficar por aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Olha, gente. Pensa no cachorrinho bravo.